O programa Agronegócio já está no ar. Eu começo o programa de hoje falando sobre o abate de suínos, bovinos e aves aqui no Brasil. Os números da estatística da produção pecuária, que foi divulgada agora pelo IBGE, esses números apontam que o abate de bovinos aumentou quase 12%. O de suínos cresceu 5% e o de frangos subiu 0,9% neste terceiro trimestre de 2022. Isso quando a gente compara com o mesmo período do ano passado. Com o resultado, o abate de bovinos alcançou o patamar mais elevado da série histórica iniciada em 1997. A produção de ovos de galinha também bateu o recorde da série, alcançando 1 bilhão e 20 milhões de dúzias. Em relação ao segundo trimestre deste ano, as altas foram de 6,3% para o abate de bovinos, 2,4% para o de suínos e 3,1% para o abate de frangos. E com menos carne bovina no mercado interno, devido às exportações em alta e aos níveis de abate ainda abaixo daqueles observados entre 2017 e 2019, o consumidor acaba buscando as proteínas substitutas. E diante desse cenário, o abate de suínos e frangos, esse abate alcançou números expressivos no terceiro trimestre. Foram abatidas 7 milhões 850 mil cabeças de bovinos nesse terceiro trimestre. E agosto foi o mês de maior atividade com 2 milhões 690 mil cabeças, 5,8% acima do mês equivalente a 2021. Agosto de 2021, enquanto setembro apresentou a menor atividade do trimestre, com 2 milhões 560 mil cabeças abatidas. E agora vamos falar do mercado do boi gordo. O mercado físico do boi gordo, ele se mantém com preços firmes. Segundo informações da consultoria Safras e Mercado, a semana terminou com registro de negócios acima das referências médias na região centro-oeste e norte do país. As escalas de abate, em especial no Mato Grosso, permanecem encurtadas, o que oferece respaldo para a continuidade desse movimento. Em São Paulo, o quadro ainda é de escalas de abate mais confortáveis que hoje. Pelo menos estão atendendo entre 6 e 7 dias úteis, em média. Algumas indústrias seguem ausentes da compra de gado e essa dinâmica esteve presente ao longo de toda a semana. O ambiente de negócios volta a sugerir, vamos dizer assim, por uma recuperação dos preços no curto prazo, em linha com a boa demanda durante a primeira quinzena do mês. Como ponto de entrave, pode ser citada a situação da carne de frango em excedente agora neste momento. E agora você vai ver que a produção de tomate em Goiás continua crescendo e faz do estado o maior produtor do Brasil. Os números integram um levantamento sistemático da produção agrícola que foi divulgado agora pelo IBGE, com base em dados coletados no mês de novembro. A produção goiana de tomate deve crescer ainda 13,3% em relação ao ano passado e atingir 1 milhão e 100 mil toneladas agora em 2022. Esse volume coloca Goiás na liderança isolada da atividade no país, respondendo por basicamente 30% da produção brasileira do fruto, que deve somar no total Brasil 3,8 milhões de toneladas. Ainda segundo o IBGE, Goiás deve registrar um aumento de 7,8% na produção de cereais, leguminosas e oleaginosas em geral. E neste segmento, o estado tem uma participação de 10,4% no total produzido pelo Brasil, ficando atrás apenas do Mato Grosso e Paraná. A projeção do órgão para a cana-de-açúcar é de alta de 3,5% na comparação com 2021, passando de 72,6 milhões para 75,2 milhões de
toneladas. O agro goiano também deve registrar aumento na produção de uva, 30%, batata inglesa, quase 27%, laranja, 3,4% e mandioca deve ter um crescimento aí de 0,1%. E agora vamos falar um pouquinho da próxima safra brasileira, aquela que já está basicamente no fim do plantio deste ano e vai ser colhida agora no próximo ano e que apresenta números expressivos de crescimento. A Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, também divulgou a utilização mensal do seu boletim da safra de grãos. É o terceiro levantamento da safra 22-23 que confirmou a expectativa de que a produção goiana deve superar a marca de 30 milhões de toneladas de grãos agora neste ciclo atual. E de acordo com a Conab, o volume total deve chegar a 31,4 milhões de toneladas, o que representa uma alta de 9% em relação à safra 2021-2022. O órgão projeta ainda um crescimento da área plantada de aproximadamente 1,7% e da produtividade em mais de 7% aqui em Goiás. Entre os principais destaques estão o milho com quase 13 milhões de toneladas, o sorgo com 1 milhão e 200 mil toneladas. Esses números posicionam Goiás entre os maiores produtores estaduais nas duas culturas, sendo o terceiro melhor colocado em milho e o primeiro lugar em sorgo no Brasil. Já no caso da soja, a estimativa é de recuo de 3,5% no volume produzido. Ainda assim, o estado deve colher 16,8 milhões de toneladas do grão, ocupando a quarta posição no ranking nacional dos maiores produtores. Na edição de 5 de dezembro do Boletim de Monitoramento Semanal das Condições das Lavouras, a Conab alertou para a irregularidade das precipitações e o seu possível impacto no atraso da semeadura e desenvolvimento das lavouras de soja em Goiás e também em Minas Gerais. E agora vamos falar um pouquinho de máquinas agrícolas. As vendas de máquinas agrícolas, elas fecham o ano de 2022 com a sexta alta consecutiva, de acordo com a Associação Brasileira da Indústria de Máquinas e Equipamentos, a ABIMAC, com um total de faturamento de R$ 92 bilhões de reais para este ano. Para a ABIMAC, o segmento se expande desde 2016, com altas excepcionais observada entre os anos de 2020 e 2022. E na avaliação da ABIMAC, mesmo com a pandemia que prejudicou a logística global dos fornecedores, 2022 foi um ano satisfatório, com alta de 20% sobre o ano passado. Em razão dessa desorganização das entregas, o mercado deixou de crescer na velocidade que vinha apresentando. Para 2023, a demanda deve seguir estável, com margens menores, mas com boas perspectivas. A previsão para a indústria nacional do setor é crescer entre 10% a 15%. A porcentagem está dentro da margem esperada pela Agritech, que é pioneira na indústria brasileira ao fabricar linhas de tratores, microtratores e também implementos agrícolas voltados principalmente para a agricultura familiar. E depois do intervalo, nós vamos falar do mercado da carne de frango. Na sua opinião, quem é o maior produtor de carne de frango do Brasil? E vamos falar também do calcário, um componente altamente importante que, ao ser incorporado ao solo, ele pode aumentar a produção e a produtividade das lavouras. Nós voltamos já, é um minuto só. Bom, meus pais, eu sempre fui da roça, né? E a gente cresceu nele, né? Já veio de família e a gente foi prosseguindo o que ele nos ensinou. E já estamos indo com a família também, né? Na continuidade nesse processo. O dia a dia apoia a agricultura familiar. Por isso, garantimos a você a melhor qualidade, produtos frescos e o menor preço. Confira as ofertas desta terça e quarta verde.
Alho a cada 100 gramas, repolho verde, cenoura ou batata doce o quilo, R$ 1,99. Melancia, manga palmer ou tome, R$ 1,99 o quilo. Pepino japonês, pepino comum, abóbora japonesa ou Itália, R$ 1,99 o quilo. Milho verde bandeja com 5 unidades, R$ 3,99. Ovos brancos mantiqueira com 20 unidades, R$ 11,99. E tenho muito orgulho de estar com eles pela oportunidade que eles deram pra gente. Uma empresa grande, dá uma atenção muito grande pro pequeno produtor. Atacadão Dia a Dia. Produtos direto do campo para a sua mesa. Nos últimos 4 anos, Goiás mostrou do que é capaz. Mostramos como proteger quem trabalha, as famílias e não dar espaço para a criminalidade. Mostramos que saúde de qualidade podia chegar a cada goiano. Hospitais regionais, policlínicas e leitos de UTI. Mostramos serviço, geramos empregos como não se via há 8 anos e crescemos mais do que o Brasil. Mostramos resultado com nossos estudantes e professores, levando Goiás ao topo da educação. Mostramos compromisso para romper com o ciclo da pobreza e fizemos a maior política de transformação social da nossa história. Mostramos que estradas, pontes e soluções de transporte aproximam as pessoas de uma vida melhor. Mostramos que ao olhar por todos e cada um, dá para seguir em frente, sem deixar ninguém para trás. Por tudo isso, o governo de Goiás quer mostrar sua gratidão a cada goiano e deixar avisado. Em 2023, Goiás vai mostrar muito mais. Futebol é amor, paixão, emoção, garra, movimento, sonho, união, trabalho, dedicação, irrigação, amador, profissional, society, jardim, gramado, do início ao fim. Precisou? É Sacra! Feirão da Virada Irmão Soares. Ofertas imbatíveis em até 15 vezes nos cartões. Revestimento branco retificado 34 por 60, só R$ 25,90 o metro. Tubo Tigre 100 milímetros por apenas R$ 87,90. Irmão Soares, juntos a gente constrói. Hoje, 10 e 15 da noite, programa do Ratinho. Agronegócio. Oferecimento no campo ou na cidade. Safra Irrigação. 39-28-40-20. Eu estou de volta e agora nós vamos dar um giro pelo mercado da carne de frango. E aí eu faço a seguinte pergunta. Na sua opinião, quem é o maior produtor de carne de frango do Brasil? Os dados constam na estatística da produção pecuária, que foi divulgada pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, e esses números mostram que um dos maiores produtores ou o maior produtor de proteína animal do país é o Paraná, que produziu 4.870.000 toneladas de carne de frango. E também de suíno e boi nos 3 primeiros meses de 2022. A maior proporção é do segmento avícola, com 3,8 milhões de toneladas de carne de frango processada entre janeiro e setembro, 4,3% a mais que no mesmo período do ano passado. E o Paraná mantém a liderança nacional da avicultura, respondendo por 1/3 das aves abatidas no país. É o segundo maior produtor de suíno, atrás apenas de Santa Catarina. Está também entre os 10 maiores criadores de gado de corte e o segundo principal produtor brasileiro de leite e também de ovos, conforme mostra a pesquisa do IBGE. Bom, e agora eu vou conversar com Nilo Bernardino Gomes. O Nilo, ele é agrônomo, é diretor
do grupo Pirineus, Calcário Pirineus. É presidente do Sindicato das Indústrias de Calcário, Goiás e Tocantins, que é a Sincal. E nós vamos bater um papo, uma conversa muito boa, porque recentemente agora teve um evento nacional, o Enacal 2022, aqui em Goiânia, e a participação do Nilo foi ímpar nesse evento, que, por sinal, na minha visão, foi um dos melhores eventos que eu já participei em toda a minha carreira profissional. Por incrível que pareça, um evento, um relógio suíço, sem defeito. Nilo, muito bom dia, muito obrigado pela sua presença aqui no nosso programa. E eu tenho certeza que o tema que nós vamos falar é muito importante. O tema é calcário. Está tudo bem? Graças a Deus. Bom dia, Toninho. Muito obrigado pela gentileza, você, o nosso Enacal foi realmente, foi bom, mas você, foi muito bom, graças a Deus, foi bom. E você também esteve lá, você, muito obrigado pela sua presença e nós gostamos muito de te ver lá. Ótimo. Bom, Nilo, o calcário, na minha visão, deveria ser obrigatório o uso em toda propriedade agropecuária do país. Aí você fala assim, bom, mas você é meio doido. Não. É porque quando você usa o calcário no solo, e se puder usar um gesso também, as suas condições de produção e produtividade aumentam e aumentam muito. Não é brinquedo quando a diferença que tem uma terra com calcário e outra sem calcário. Acho que é mais ou menos por aí, né, Nilo? Você falou muito bem, é um somatório, né? Uhum. O calcário tem a propriedade dele que é corretivo de solo, né? O gesso tem outra propriedade, né? Tem a rochagem também, sim, que vem somar, né? Então, mas o calcário, ele tem totalmente uma propriedade ímpar no solo. Aquilo ali, vamos dizer, seria a praça de alimentação da, sim, planta, é onde o sistema radicular fica à vontade, porque ele acaba com a acidez do solo, não é mesmo? E o sistema radicular desenvolve e alimenta-se mais, vai ter uma planta muito mais vigorosa, não é mesmo? Nós tivemos também, desculpa... Não, só pode tocar, pode ficar tranquilo. Só continuando. Nós tivemos, né, você, eu acho que você teve a oportunidade de ver no Enacal, um experimento conduzido, né, pelo Dr. Rafael, de 6 anos, né, da Embrapa, onde ficou muito bem caracterizado. O Toninho, nós tivemos, como engenheiro agrônomo, na época eu não produzia calcário ainda, na região, nesse cerrado de Pameri, Silvânia, da Estrada de Ferro, que eles falavam que era a Estrada da Fome, e hoje é uma coisa fabulosa, é uma região maravilhosa, onde tem terras que hoje já produzem muito, tanto quanto Jataí, né, Rio Verde. E eu lembro muito bem, Toninho, que na época de engenheiro agrônomo, a gente custava a recomendar 3 toneladas por hectare. Ô, Toninho, a gente não saía dos 30 sacos por hectare, 35, 40, oxalá, quando alcançava, certo? Porque a cultura era... Até a própria, viu, Toninho? Desculpa, mas até a própria Embrapa, na época, sim, recomendava, claro, 45%, 50% de saturação de base. E hoje nós estamos trabalhando com 80%, 90%, né? Só tem que produtividade hoje superou a muito já os 60 sacos, né? Por aqui. Olha, só para você ter uma noção, para você que é produtor rural e às vezes você não tem assim um relacionamento muito bom, quando a gente fala, coloca o calcário que ele acaba com a acidez do solo, só para entender e para o público também, que a gente tem muita gente nos vendo agora, mas que não é do campo, acidez do solo é a mesma coisa quando você come alguma coisa e dá aquela queimação em você, começa a queimar. E aí você toma um sal de fruta para cortar essa queimação. É a mesma coisa que o calcário faz. Os solos da região centro-oeste, principalmente, eles são altamente ácidos. Eles não deixam a planta, vamos dizer assim, crescer e produzir como deveria. Então, você coloca o calcário, acaba com aquela acidez do solo, com aquela queimação do solo e a planta desenvolve. Essa é a função, vamos dizer, básica. Se você entender
E depois da introdução do calcário na região centro-oeste, virou essa loucura que é a região centro-oeste, a região da Bahia, lá do Mato Piba, e por aí vai. É o Brasil inteiro, né, Nilo? Exatamente, exatamente. E não tem volta, né, Nilo? De jeito, por quê? Mas nem pensar. Naturalmente, você vai plantando, você vai provocando novas acidez. Então, não tem jeito você parar com o calcário, tá certo? Não tem jeito, é uma continuidade. Você falando, Toninho, assim, de uma forma mais simples para os nossos, quem nos assiste entender, né? De uma forma mais simples, o calcário, o cálcio e o magnésio têm cargas contrárias ao manganês e alumínio que estão no solo. Sim. Então, quando você joga calcário, você elimina, é carga negativa com positivo, vai lá e elimina. Quando você joga o adubo no solo, ele, em vez de ficar eliminado pelos, teoricamente, vermes do solo, que seria o alumínio e o manganês, ele fica disponível para a planta. Você é onde existe o trabalho de economia na adubação quando você promove a calagem. O doutor Rafael foi muito claro nisso aí, naquela explanação. Ele deixou ali... A palestra que esse pesquisador da Embrapa deu, lá da Embrapa Cerrados, lá em Brasília, foi algo assim... Só para você ter uma ideia, nós ainda vamos mostrar a reportagem que nós fizemos dele, nós vamos mostrar aqui nos próximos programas. A pesquisa que ele conduziu, ele indica de 6 até 10 toneladas de calcário por hectare. Aí você fala, mas isso é uma loucura. Não, não é loucura. A explicação dele e os experimentos que ele conduziu mostram isso aí. E o que acontece com essa quantidade de calcário de 6 até 10 toneladas por hectare, dependendo da situação? Você vai diminuir em torno de 30% a quantidade de adubo que você vai colocar na sua lavoura. E, além disso, você vai produzir muito mais do que está produzindo se você colocar 2 ou 3 toneladas de calcário, né, Nilo? Exatamente. Ficou comprovado. Não, é a ciência falando. É não a ciência. Não é o Toninho, não é o Nilo, não é o Nilo falando. Sabe? É a ciência que foi, pesquisou e comprovou, não é mesmo? E os resultados são fantásticos quando a gente inclui o calcário. Espetacular. Ô, Nilo, eu acho que... Aquele pessoal que te ajudou a fazer esse evento merece um abraço, merece. Né? Pois é, nós temos uma secretária que chama Mireia, ela é um espetáculo. Não, ela e a assessoria dela, né? A equipe, eles foram fantásticos, né? E tem o presidente também, né? Nacional? Tem, o João Belato. João Belato. Seu João Belato, muito bacana, uma turma boa. Vamos aproveitar aí, né, e falar do nosso encontro nacional. Pode falar, né? Fala. Nós tivemos o prazer, quem está assistindo, de promover aqui em Goiânia o Encontro Nacional de Calcário, chama Enacal. Foi uma grande honra para nós, porque nós trouxemos nomes consagrados no Brasil, né? No mundo, né? Talvez no mundo. Inclusive, aquele segundo palestrante estava em Washington 2 dias antes e veio para cá. Né? Então, começou com o doutor Rafael, né? Doutor Rafael Nunes, né? Nunes, que deu um banho de calcário. E ele foi muito bom e foi muito feliz, que ele acabou de fazer uma experiência de 6 anos lá na Embrapa, referendado pela Embrapa, e nos trouxe ali, tipo assim, primeira mão. Tá certo? E não foi uma pesquisa de laboratório, não. Foi pesquisa em campo, em campo. Propriedade rural. Mostrando para nós o desenvolvimento da planta, desenvolvimento do sistema radicular, com dosagens diferentes. Profundidade de inserção. Foi muito, muito, muito claro, né? Muito evidente. Você já disse para os nossos ouvintes que vai dá-los o prazer de ouvir esse trabalho. E segundo, doutor Evaristo Macedo, que era presidente da Embrapa Territorial, fez aquele trabalho maravilhoso, pegou o CAR de cada fazenda e jogou no mapa, para resumir a história. E chegou àquela conclusão que nós, na verdade, utilizamos 7,8% só de áreas da agricultura. E aqui eu quero chamar a atenção disso que o Nilo falou, que o trabalho da Embrapa Territorial... serve muito para o pessoal da mídia, viu, da imprensa,
que as, e algumas ONGs, que bate sem saber o que está falando, né, Nilo? É verdade, é verdade. Entendeu? No Brasil preserva muito. O Brasil preserva, esse trabalho dele foi fabuloso também, né? Preserva, você vê, nós plantamos, utilizamos só 8% do nosso território. E produzimos para 180 países. 180 países. Inclusive, bom, aí o doutor Evaristo Miranda falou sobre isso. Depois nós viemos a celebridade. É, aquilo ali. Quando ele chegou, todo mundo levantou para aplaudir, que é o doutor Alisson Paulinelli. Né? Aquilo aí, é fora da curva. Né? É, indiscutivelmente, é uma personalidade recomendado, um dos poucos brasileiros que foi recomendado. Não foi premiado, mas foi recomendado para ter o Prêmio Nobel da Paz. Né? Por conta da alimentação. Na verdade, o Toninho, aquele dia, ele é tanto conhecimento que ele tem, é tanto saber, que ele, eu queria que ele focasse. Ele, na verdade, ele abriu as portas para o calcário entrar. Foi ele. Ele desenvolveu a utilização de calcário no Brasil. Foi um deles. É, e tem mais um detalhe. O pró-álcool, aquele etanol que você bota no carro... Saiu da cabeça daquele homem. Saiu da cabeça dele. Não, é muitas coisas. Ele tem números, né? É uma pena, né, que está com quase 90 80, anos. 86, 87. É chegou, pena. Chegou até de cadeira de rosa, mas nos presenteou com a palestra maravilhosa. E só como curiosidade, esse senhor Alisson Paulinelli, que foi o criador da Embrapa. Pronto. Pronto. Criou uma das empresas mais sérias, mais compostas do mundo na área de pesquisa. É verdade. E depois nós tivemos o Zé Mário Schreiner, falou um intervalo relativamente pequeno, mas falou muito bem do sistema goiano, né? Uhum. Da FAEG, IFAG e etc. Foi muito, nos presenteou com a palestra dele. E finalmente o ex-ministro do meio ambiente, que é o Ricardo Salles, que foi excelente também, abriu os nossos olhos para muitas coisas. Então, eu acredito que foi muito... Não, é um evento felizes. Que... É. Eu até comentava com o Nilo, eu falei, quem falar algo do evento meio errado, meio alguma coisa assim, é porque realmente detesta calcário e detesta o setor agro. Eu até fiz questão, viu, Tony, desculpa aí, me cortando. Eu até fiz questão de fazer um paralelo, porque às vezes o meio ambiente... que eu acho normal eles cobrarem as exigências que nós temos que cumprir, né? Mas o calcário, na verdade, Tony, nós temos um paralelo, inclusive referendado pela Embrapa também, um hectare, que só para quem desconhece, 100 metros por 100 metros, seria, então, um hectare, que seria 10 mil metros quadrados, 100 metros vezes 100, né? 100 vezes 100 dá um hectare. Muito bem. A profundidade normal de extração daria para a gente corrigir até 500 mil hectares de lavoura. Pensa bem, olha o benefício que nós estamos trazendo para a comunidade de uma forma geral, na geração de emprego, de renda, arrecadação de impostos, né? Nós estamos exportando soja aí, afinal de contas, isso aí traz divisas para o Estado, para o país. Tá certo? Então, e se houver nessa relação benefício-custo, algum custo, nós temos que praticamente tornar desprezível. A relação de 1 para 500... Não existe. Veja bem, Tony. Nilo, essa conversa nossa foi muito boa. Nós precisamos trazer você mais vezes aqui para falar sobre calcário, da importância desse pozinho branco no setor produtivo, que é da lavoura, ou quer da pastagem. Nilo, muito obrigado pela sua presença e até a próxima oportunidade. Ô, Toninho, nós é que agradecemos, o Sindicato de Calcário, do Estado de Goiás, Tocantins, é que agradece o espaço concedido a nós, tá certo? É uma honra. E na verdade, o calcário, igual você falou, ele teria que ser, quase que um... Segurança nacional. É uma segurança nacional, certo? E nós temos que realmente divulgar, porque é muito importante. Não é porque eu vendo, não. É importante. Porque o resultado é comprovado. Hoje, né? Antigamente se discutia, hoje não discute mais. Muito obrigado, foi um prazer. E o programa de hoje chegou ao fim. E eu termino o nosso programa com a seguinte frase. A moralidade é a melhor de todas as regras para orientar a humanidade. Muito obrigado pela sua companhia, que Deus nos abençoe. E até o próximo programa.
TV Serra Dourada SBT Goiânia. O jornalismo a serviço da comunidade em todos os momentos. Daqui a pouco, no Jornal do Meio-Dia. A seguir, Primeiro Impacto Continuação.